forte. Não? Não. Um bigodinho. Eita, quem vai comprar? Bandinha é sempre bateu aqui. Mais 4 meses pra chegar. Em que dia que tu botou? Até esse fim de semana, né? Fazendo doideira.
Olha essa placa bem, ó. Parece a porta lá em cima aí. Só quer, só quer. Parece tua mãe, ela. Quer aí? Por quê? Só faltou pintar o cabelo.
Uhum.